Amanhã estamos de volta, pessoal. Tá bom. 8h53, já 8h54 pelo horário de Brasília. Vou dizer só tchau pra vocês. Uma boa quarta, até amanhã. Tá na hora. É isso aí. Ótima quarta-feira pra todo mundo. Boa quarta, gente. Até amanhã. É isso. Uma ótima quarta-feira pra você. A gente espera amanhã aqui no Bom Dia Brasil. Até lá. Rapidinho. Bom dia a todos. E parabéns aí no Crato, no Ceará. 255 anos. Vamos nessa. Quarta suave na nave. Até amanhã.